passando um carro lá embaixo na avenida. Olha a altura do som e a música que ele tá ouvindo. Vai passar lá. Tem um ditado que diz assim: música boa, música baixa; música ruim, música alta. Já prestou atenção? Se você fosse ouvir uma música orquestrada, um instrumental, você ouve nessa altura? Com certeza não. Ou uma música ruim dessa, o cara põe no último volume. Horrível. Tá com o tampão traseiro do carro dele. Olha só. Mas deixa pra lá, vamos olhar essa imagem linda aqui. Agora eu vou inverter a câmera. Inverto a câmera sem parar a filmagem. Muito da hora, vou passar de novo pra câmera. Isso aqui é demais, ó. Você continua filmando. Se tremer o vídeo é porque eu tô usando o celular na mão, tá, gente? Ó, voltando de novo aqui pra mim, vou virar aqui. Olha a compensação que ela faz na exposição automaticamente, mesmo contra a luz, que não é favorável. Olha só como é que fica a minha imagem contra a luz. Impressionante o que essas câmeras e esses softwares de celulares fazem hoje. Beleza? Ativei aqui a captura igualmente do som em todas as direções. Está captando o microfone dianteiro e traseiro. Está filmando em 8K. Eu vou gravar até a tela agora para mostrar para vocês. Aí, ó, tô usando agora. A gente sofre tanto para fazer a iluminação. A gente não, eu, né? Para poder posicionar a iluminação. E olha só, tô aqui com a luz dessa manhã forte. E tem esse tecido aqui que serve como se fosse um difusor, né? Que é a cortina. Então olha só a qualidade dessa luz e como ela fica bem difusa, né? Tudo que a gente precisa, somente a luz natural, fazendo essa composição aqui. Deixei só lá uma luz background, uma backlight, né, que a gente chama. Então vou mostrar para vocês. A gente vai aprendendo, né? Tô usando o ProTake. ProTake também é muito intuitivo, fácil de utilizar. Então tô fazendo esse take com ele agora. Tem aqui o waveforms que eu consigo verificar se tá estourado ou não, né? Só que agora nessa lente, nesse modo selfie, fica tudo automático. Agora quando a gente coloca no modo de câmera traseira, eu consigo regular tudo isso e movimentar essas funções. Consigo dar zoom aqui também, ó. Vamos ver. Olha só. Tudo na tela. Muito bom. Tá meio torta a imagem porque eu tô com um suporte que vai no volante. Toda vez que eu viro o volante, o celular acompanha. Mas é uma nova forma aí de verificar, que acho que fica legal também. Mudar um pouquinho, né? A perfeição imperfeita ou a imperfeição perfeita. É isso. Vamos lá pro hospital. Muita dor de cabeça. Nossa, te arrebentar. Tomei remédio, não adianta. Mas o médico vai ter que dar um jeito nisso, né? Filmando um pouquinho aqui da minha ida ao hospital Felício Roxo. Não tô muito bem, não. Nossa, o final de semana foi triste. Umas 20 vezes no domingo no banheiro. Bem fraco. Então vou passar pela médica, liguei pra ela. Agora eu vou passar com ela pra ver o que ela tem pra me dizer e receitar. Passar lá um pouquinho.